Caramba, então você como não... que foi Ou... pra você não... se relacionar com o Kevin, mano? Ah, muita doideira, persistência, viu? Não, vocês. Menina oh, era insistente. Vocês trombaram em rolê, esses A gente trombou na regente. Eu entrei na regente fiquei três minutos porque tava muito cheio e saí. A regente é pequenininha, né? Uhum. E eu gosto de ir pra lugar que tiver um camarote pra eu ficar. Se tiver, pode ser do tamanho dessa mesa, eu fico. Ninguém precisa. Mas fica pra no f... pé. É, ficar, eu fico agoniada. Aí eu saí, ele tava lá na porta, que ele ia fazer um show. Aí. Começou a insistir. Imagina esses dois. Mas ele te viu... Essa foi a primeira vez que ele tinha te visto lá? Essa foi a primeira vez que ele me viu. E ele conhecia o meu irmãozão de sangue. Que tava de sangue, de, de, de coração. Que tava comigo. Aí ele falou, quem é? Aí meu irmão, ih, esquece. Aí não dá pra você, não. Ele, ixi, só perguntei quem é. Aí eu falei, o que, que você quer, menino? Foi aí isso ele, aí que... É... Aí, aí já era. Lógico. O cara pergunta, o cara já fala, não vai. O cara fala, que não vou. Mas <laughs> você não quer ver ainda. Ele era, ele era... Abusado, mano. imagina esses dois. Com essa energia. Meu Deus. Mano, devia ser muito engraçado. Mas era dois filhos e capados. Você <laughs> <laughs> não viu um no dia que ele tava aqui? Mano, foi muito engraçado. Ele mano. só falava de você, né? Você tava assistindo. Aí hoje o povo reclama que eu vendo um podcast. Falar de... falo dele. Se ele vivo, só falava de mim em todos os podcasts. Que você for, a maioria do tempo é falando de mim. Vocês eram muito intensos, vocês ah, dois. Ah, muito. E, e eu tenho muito dele hoje comigo muito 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 às vezes eu desacelero calma do Luan é o Kevin calma <laughs> é, tem que desacelerar um pouco mas... Ah, ele, falar que ele, ele era fica, muito acelerado ele ficou né? aqui eu penso muito ele que Kevin assim, vai ó. chegar a qualquer momento sério sério por eu não ter vivido tanto luto como eu achei que eu ia viver assim de me isolar do mundo de ter já dado as caras ao trabalho, a correr atrás de investigação, a desmascarar pessoas. É, eu sabia que essa investigação só ia tomar outro rumo se eu fosse pra mídia falar como tava acontecendo. Falar tudo que eu sabia ali, colhendo um pouquinho de um, um pouquinho de outro, um pouquinho de outro. Então, é, todo mundo me chamou. Chamou Fantástico, abrindo, sei o Fantástico, cabrinho, lá. E eu só, não, não, não. Deitei na cama e falei, quer saber? Eu tenho que mostrar o que eu sei. Eu tenho que mostrar esse áudio, eu tenho que mostrar essa conversa, eu tenho que mostrar isso. E as investigações só vai tomar outro rumo. Senão assim. você não ia ficar em paz. Eu não é. ia ficar em paz. Aí foi quando eu decidi abrir a boca e falar: Ai, ah, o povo cor, ah, corna, não quer aceitar o que ele fez. Ah, isso aí eu nem ia no velório. Foda-se. Eu achei que tinha alguma coisa errada e eu fui lá e falei mesmo. Entendeu? Ó, eu direto tô com o mítico, né? A gente praticamente casou. Sim. Aí, gente, tá ouvindo uma música e entra a música do Kevin. Eu falo assim: toda vez, acontece alguma coisa, eu falei, eu não acredito ainda. É verdade. É. É verdade. Eu fico assim, eu falo, mano, não é. Eu tenho. eu, por andar muito com o Jader, né? O Jader hoje é. É meu protetor, assim, de, de, desse mundo que eu não estava acostumada a viver. E o Jader, por já ter trabalhado com diversos MCs, ele é acostumado. É, eu acho que ele ainda tá presente. Muitas vezes eu, eu já eu passo o dia inteiro falando das coisas de, dele dentro do carro. E eu acho que a todo momento ele tá numa viagem, que ele vai chegar. É, às vezes eu olho pro telefone, eu briso ouvindo mensagem. Meu, é, é muito real ele. ele é, é, eu nunca vi isso na vida. E não é só eu, eu vejo diversos comentários. De fãs, pessoas que me mandam no direct, que ainda não acredita que nunca sofreu tanta morte de um artista, que parece um pedacinho de, que parece um pedacinho da família que se foi. É algo muito forte ainda em, em nós, tá? É só dois meses. Sim, mas, assim, é, ele é muito presente em tudo, entendeu? Ele é, é, é. Tudo tem um pouquinho dele, você vê os bordões dele. Eu moro no prédio, as pessoas passando, ouvindo a música. Parece que ela é sabe que eu moro ali. Vou passar ouvindo o Doutora pra essa desgraçada chorar agora, entendeu? Esse dia eu tô na sacada fumando um cigarro, passa umas três, um, umas quatro pessoas com a caixinha de som ouvindo o um doutora descendo a rua e cantando, bem louco com a garrafa na mão. Sabe? Então essas coisas me, me trazem muito ele. Você perdeu um, um marido, um companheiro, um noivo, sei lá, como o povo fala, que o povo briga até pelo que eu e o Kevin era, né? Enfim. Você perder uma pessoa que você estava convivendo, uma pessoa normal é diferente. Você tem as lembranças dela. Você, você que procura as coisas. Mas você perdeu uma pessoa como eu perdi o Kevin, um puta de um artista, tem horas que você não tá lembrando, você tá trabalhando. Mas você abre seu Instagram, só tem eu e o Kevin. Você abre Kawaii, você abre TikTok, tudo. É, as nossas falas, as nossas viagens, os sites de, de funk, sabe? É muita coisa, muita lembrança era boa da, da gente. Vocês. É, porque nós éramos um casal da vida real às vezes eu ficava brava, que a gente brigava, uma briga séria, um puta pau povo. É marketing, vai lançar uma música. Foca caralho, vai se fuder, não pode nem brigar que o povo já pensa que é mentira. Eu e o Kevin, a gente era aquilo. Nunca brigamos é, por marketing. Nunca brigamos. Vamos fingir que a gente brigou vida porque... Nunca porque a internet não me interessava. Eu já ganhava dinheiro advogando. Eu nunca passei vontade de nada. E o Kevin gostava de mim por eu ser a advogada dele. A doutora dele, como ele falava. Entendeu? Então, se. É, eu acho que, como ele falava: Ai, vida, eu te amo porque você não é muito ligada pra essas coisas. Você não liga, você nem me posta, né? Às vezes eu posto as coisas, você nem reposta, eu falo, lógico, tá com um baseadão na mão, filho. Como que eu vou postar? Um monte de gente do judiciário me segue. Sou é estranho, né, Kev? Pedi muito pra ele parar de postar histórias fumando. Vocês devem perceber que vocês seguiam ele, ele parou muito, porque o Kevin postava fumando de manhã, de chavando, bolando, não sei o quê. Kev, você tem muito público infantil. Kev, hoje você tem uma mulher do seu lado que não é uma mulher normal, é uma advogada que representa a justiça. Embora as pessoas não vejam assim, porque o povo hoje acha que advogado de bandido é bandido entendido é, então não dá essas coisas, então ele ele vinha mudando muito e eu tentava me encaixar, muitas vezes eu falava vida, se é o amor da minha vida, mas não é para minha vida, aí por que qualquer vida eu falava para ele eu vou morrer igual a Ebe, velhinha de cabelo curtinho, cheia de ouro, tomando meu meu esquinho sozinho na minha casa, e, nossa vida e eu tô aonde, nisso ai ah, vida daqui a pouco você tá pop na solo internacional aí, você tá achava aonde? que um dia ele é ia desencanada, Delane? Não. Eu sabia que eu e o Kevin só terminaria assim. Eu sempre falo isso as pessoas, eu sempre soube disso. Ele não conseguia me largar, ele podia fazer... No começo, as nossas brigas Durava 15 dias, 20 dias. Do, do, do meio pro final, era um dia. A van tava lá na porta da minha casa pra me buscar, o Jada tava... Guria, tu fala com ele, que ele tá ficando doido aqui. Ou eu tava pro eu vou matar esse desgraçado que não sei o quê. A mãe dele, a gente perturbava muito, então, meu eu é, eu não, eu não é, ele falava que não se via sem mim que ele ficava sem vontade de comer sem vontade de cantar que eu só inspirava a fazer música as melhores músicas do Kevin para mim é nós obrigado né que ele e ele é boa é. <laughs> quais foram ela... As doutoras tudo. Doutora de você. <laughs> doutora 1, 2, 3, 4. A 3 pra mim. É, eu eu é, Qual que é a sua preferida? A 3. A Mas a 4 também é, perfeita, é porque mano. não lançou ainda. Aí tem mistério, tem mina de fé. Ai, meu, tem muita música. Tem umas que nem lançou ainda que tá no meu celular. Doutora 3, quando começa a tocar minhas Você um... pede um beijo. É. Os bailes, meu, quando muita gente me manda nos bailes lá tocando. A galera inteira, meu, inteira, inteira. Essa música é Então, foda é, eu não sei quando que vai passar isso de mim. Talvez por isso eu tenha muito essa ansiedade de noite na hora de dormir. Porque é o tempo que eu paro, fico só e eu assimilo. Não, não tem nada pra fazer, a mente começa a trabalhar. Mas o dia inteiro é a sensação... Ah, não vou fazer isso porque o Kevin não iria gostar, sabe? Ah, é, sei lá, o que, que o Kevin fazia, iria fazer pensando, é, se fosse ele fazendo isso? Então eu, eu tenho muito isso dele comigo, sabe? Que parece que ele vai voltar a qualquer momento. Caralho. É muito forte isso. Eu fico sentindo isso também. Todo. E eu, muitas pessoas fala isso para mim, sabia? Que acho que a qualquer momento ele vai. Ah, voltei, esquece. Pra tá mim aí. é. mítico quantas vezes eu te falei? Mano, é verdade, mano.